Vou tampar aqui pra... Vou chamar a mãe. Gostou? Gostei. Tu vê que ela é bonitinha? É, são lindos. Minha mãe comprou, só tinha essa. Você faz o tapa, pega, pega. Vai, bate aí. Rápido, onde tem esse tapa? Bonitinho, né, Vitor? Solta ele, porque senão ele vai ficar agoniado, vai te morder. Aí eu tô começando a te morder. Então é isso, gente.